Alô, galerinha do meu canal Mundo da Kemig, e hoje a gente vai fazer um vídeo mundo com vocês. Eu vou tirar alguma coisa. Não, gente, é o dia inteiro comendo sacolé. Esse é o desafio. Sim, e eu vou fazer um diamante sair daqui da minha bermuda. Já se inscreva no canal e dê o seu like. E olha só o que eu vou tirar da minha bermuda. Sim. Então vamos começar, gente? Vamos. Tá, mas gente, eu já volto. Gravei amanhã. Ela já volta. Enquanto isso eu vou mostrar meu irmãozinho, galera. Meu irmãozinho é a coisa mais fofura do mundo. Olha, você não acham? E olha só, ele não sabe falar, não beber. Ele ainda usa fralda. E a gente vai ficar com ele por enquanto, que a minha mãe não veio. Tá aqui uma sacolé de laranja. Bom. Que é o Vitor e a tia. Você sentou na mesa, Mariana? Hã? Você sentou na mesa? Quer apanhar? Ó, Vitor. Milho de pipoca. Tem que ver se tem sal? Espera aí, Vitor. Ok. Ai, Júlia. Jesus, ficou muito esquisita. Ela ficou muito esquisita. Gente, eu já paguei esses sacolés aqui. Então, minha vida azul, eu já paguei. Meu cama tá pingando. Ô, produção, agora segura aí, Júlia. Olha, pipoquinha. Parece que tu tá em cima do saquinho de coisa. Bom, Eu ia comer o telefone e eu fiz assim, a Mariana. Babosa, pega mas babosa. Inchar os meus pés enchem todos os dias. Pega babosa e passa bastante. A guria lá do serviço pegou isso pra mim. Pode ir no médico, que o médico vai dizer que tá hipertenso. É, diz que é. Daí tu toma cerveja. A hipertensão, o primeiro sintoma é inchar os Eu pés. até minha mão enche. Agora aqui, mas tem dia que enche bem mais. Vamos a S. Pior que eu olhei na internet, é verdade. Às vezes o primeiro sintoma é inchar os pés. Quem é hipertenso? Olha. Ah, eu tô sempre chato. Oi. Oi. A cara do guri. Oi. Oi. Senta aí, senta, barra ele. Senta aqui. Tá vindo aí, ó, vai batendo. eu tô aqui. Nós levamos tudo de novo. Que tinha saído da câmera. É? Não, nada. Tá botando no teu canal? Quê? Tá botando no teu? Não, tá Mariana. A da Mariana já não conseguiu acertar? Hoje dá pra postar o vídeo. Não apareceu no caminho. Olha esse aqui pra tu. Praia da Vila, lá em Santa Catarina. Eu queria uma vila minha assim. Verdade aí. Olha a árvore. Essa ali bem pertinho da casa do Ricardo. É. Não tem uma coisa, não. Qual que é uma que tem que vocês sabem ver? Nem tem muita ali.
normal, com fácil de pescar. Tem muito as pessoas que ficam na maioria tudo na água sentadas. Nessas coisas tudo dá, né? Aí um pouquinho mais pra frente que ninguém tá conseguindo te ver. Dá zoom. Eu já dei já. Eu vou descer, tá? Segura aqui, vem aqui. Quem gosta de noite, vai balar os Ah, Mariana. barulhos de areia. De areia dentro do barco. Tem uma ideia. Ali, ó, Mariana. O negócio da rede ali, ó. Aqui, ó, na corda da rede tem um redondinho, bota o sacolé ali. Eu paro a rede, né? E a queda tá sempre brava, né? Eu tô atrás lá fechada. Lotes em balneário são com gaivota Santa Catarina. É R$1.000, mais 60 vezes de 800. Tá valendo? Agora assim dá pra te ver. Pousada, tu tira. Vou lá até tirar A guria foi lá pro papagaio lá. Não sei o que é do papagaio lá. Mas não, tá cabeça, cara. a ponta do papagaio. É o bico. É uma dia. Mas também é com isso. Tem um amigo lá que tem a pousada lá, ele paga 100 reais.